Tati Simo, ela conversou com o delegado do SIG aqui de Três Lagoas e traz para a gente agora informações sobre o trabalho desse setor tão importante aqui na cidade. O setor de investigações gerais ligado à Polícia Civil, SIG, está sob o comando do delegado, Dr. Ricardo Henrique Cavanha, desde janeiro deste ano. Vou bater um papo com o titular, então, da SIG. Doutor, obrigada por aceitar falar comigo. E eu pergunto, então, as principais tarefas, né, atribuições da SIG, quais são elas? A SIG é uma unidade vinculada à Delegacia Regional, que ela é uma seção, na verdade, né, é a seção de investigações gerais, que ela tem como função prestar um apoio operacional e de investigação às unidades, às demais delegacias do município. Então, a SIG, ela atende, de uma maneira geral, as demandas da primeira delegacia, da segunda delegacia, da terceira delegacia e da DAN, seja com o trabalho de investigação, quando não há uma autoria definida naquela ocorrência que foi registrada, seja na atividade operacional, quando vai lá cumprir um mandado de busca e apreensão, quando vai cumprir um mandado de prisão. Aí os nossos policiais, que têm um treinamento um pouco mais específico para essa atividade operacional e investigação, presta esse apoio, ou, em algumas das vezes, ou na maioria das vezes, nós somos aqueles que, em primeiro momento, presta a atividade da Polícia Civil de investigação daquelas ocorrências que são registradas e que ainda não tem uma autoria definida. Uhum. Doutor, e a SIG, ela tem bastante familiaridade com a sua carreira, né? Estamos falando de um delegado aí que já passou, inclusive, pela DEFRON, que é a especializada de repressão aos crimes de fronteira. Então, o senhor se sente, de fato, em casa? Ah, sim. Posso dizer que é mais a minha, né, usando a expressão popular, é mais a minha praia, né? Essa atividade operacional é uma área que eu sempre mais atuei, que eu sempre mais gostei. É lógico que a gente tem toda, mesmo atuando no setor operacional, você também tem o trabalho, a atividade fim da Polícia Civil, que é o papel, né, a grosso modo dizendo, que são inquéritos policiais, boletins de ocorrência e tudo mais. Mas, sem dúvida nenhuma, é a vertente que eu mais gosto de atuar. É a veia do delegado, é o operacional, né, doutor? Exatamente, é mais ou menos isso. Bom, o senhor citou, né, com relação ao trabalho da SIG, principalmente de elucidar, esclarecer e identificar. A comunidade pode se aproximar da SIG e contribuir também nesse trabalho de alguma forma? Olha, o trabalho, essa colaboração, essa contribuição da população, sem dúvida nenhuma, ela é extraordinária, assim, ela é indispensável para aquela nossa atuação. Muitas e muitas das vezes, a gente consegue elucidar um crime que ocorreu ou cumprir um mandado de prisão diante do apoio, diante da informação que uma pessoa liga e passa essa informação. E aí é bom esclarecer que sempre, todas essas informações que são repassadas, sempre é totalmente assegurado o sigilo e o anonimato, né? Jamais essa pessoa vai ser identificada. Tá certo, doutor. Muitíssimo obrigada pela entrevista. Boa sorte. E assim eu retorno aos estúdios.